can fly. I believe I can touch the sky. Verão de 1973. Marco, o que faz aí fora, filho? Já passa de meia-noite. Eu não consegui dormir. Nós também não, com todo esse barulho. Vem, vamos entrar. Só um arremesso? Tá legal. Só um, hein? Tá. Muito bom. Outro arremesso. Tá ficando bom, filho. Continua até errar. Se eu aprender legal, eu vou pra faculdade? Se aprender legal, vai poder fazer o que quiser, Michael. Quero jogar na Carolina do Norte. É uma faculdade boa, muito boa mesmo. Pode ter uma educação de primeira lá. Eu quero jogar num time campeão. Aí eu vou poder jogar na NBA. Ótimo. Mas vai devagar, filho. Não acha que devia dormir um pouquinho? E depois de fazer tudo isso, quero jogar beisebol, igual a você, pai. Beisebol. Ah, isso é que é esporte. E quando terminar isso, imagino que você vai voar, não é?